Um vídeo gravado esta semana em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, chama a atenção para as consequências de atos extremamente violentos. As imagens mostram um homem sendo assaltado e sequestrado na frente do filho de cinco anos. Cercas elétricas. E câmeras de vigilância por toda a parte. Os roubos cresceram 8% de um ano para cá em toda a cidade. E esta semana, Caxias foi notícia por conta de mais um ato de violência. Desta vez envolvendo um menino de 5 anos. Pai e filho iriam visitar os avós da criança, mas homens armados chegaram de carro e renderam o pai. Depois de revistar e roubar o homem na frente do filho, os assaltantes sequestraram o pai, deixando o menino desolado no meio da rua. Chorando e sem rumo, a criança foi acolhida por vizinhos minutos depois. A ação foi rápida, durou menos de um minuto, mas os efeitos da violência sobre o comportamento da criança podem durar por muito tempo. Especialistas dizem que as consequências do trauma são imprevisíveis e exigem acompanhamento permanente. Ela pode desenvolver assim uma dificuldade de aprendizagem, assim, uma falta de... De, de atenção, uma agressividade. Essa criança vai precisar de ajuda, né? Ajuda da família, dos pais. E também, possivelmente, é, de um tratamento medicamentoso. O pai foi libertado logo depois da ação. O carro também foi recuperado no complexo da maré, na zona norte do Rio. A polícia agora procura pistas para identificar os assaltantes.